Você já viu o que o chefinho do Espoleto preparou para você? É o Festival de Nhoque Espoleto, que já começou. São três opções de molho: camarão ao vinho branco, pomodoro e bolonhesa clássico. Todos acompanhados de uma massa deliciosa. Mas, se você preferir, pode criar a própria receita. E só de falar dá água na boca, não é mesmo? Festival de Nhoque Espoleto: massa e molho feito com cuidado todo especial. Confira o trabalho do chefinho. Começou o Festival de Nhoque Espoleto. São três molhos deliciosos: camarão ao vinho branco, pomodoro e bolonhesa clássico. Ou, se preferir, você cria a sua receita favorita. Festival de Nhoque Espoleto. Massa e molho feitos com cuidado todo especial. Gostou? Então vá a uma loja Espoleto e experimente todas essas delícias.